hoje ainda, se possível. Agora, Fraulein Maria. Fraulein Maria, eu não sei o que a Madre disse. Ah, quase nada, senhor. Você é a 12ª de uma longa fila de governantas que vieram tomar conta dos meus filhos desde que a mãe deles morreu. Sinceramente, espero que dure mais do que a última. Ela ficou apenas 2 horas. 2 horas? O que há de errado com as crianças, senhor? Não há nada de errado com as crianças. Quem tem um problema são as governantas. Elas não conseguem manter a disciplina e, sem isso, uma casa não pode ser gerida corretamente. Lembre-se disso, Fraulein. Todas as manhãs você deve instruir os meus filhos em seus estudos. Eu não permito que percam tempo nem durante suas férias de verão. À tarde,